ligado, não está? Todo mundo está ouvindo? Pronto. Eu preciso observar atrás da carteira de motorista para ver se ela não está vencida. Perceber isso da minha hoje. Que a minha está vencida. Isso é o ego funcionando. O ego, ele nos ajuda a entabular essas relações dentro desse contexto mais físico, mais materializado. O problema é que nós deixamos que o ego ocupe espaço demais e nos envolva num processo de inconsciência sobre quem somos. Para falar desse processo de inconsciência, nós convidamos um cavaleiro medieval. Cavaleiro, ele era o mais corajoso cavaleiro do reino. Ele vestia uma armadura prateada, extremamente iluminada, e ele tinha um castelo e era casado com uma moça linda, uma donzela, que ele salvou, ele mesmo tinha salvado essa donzela, um dragão, uma torre. Era casado com Juliette, que era uma esposa muito grandada, e ela foi casada com ele, eles tinham um filho chamado Lima. Inclusive, ele sentava à mesa de jantar com essa armadura. E quando ele ia dormir, ele também não queria tirar, porque ele gostava muito daquela armadura. Nos períodos, diz Robert Fish, eu trouxe alguns trechos do texto. Nos períodos em que não havia muito o que fazer, porque nem sempre ele tinha que ir às batalhas, ele tinha o terrível hábito de resgatar donzelas, mesmo as que não queriam ser resgatadas. A menção de uma cruzada, o cavaleiro avidamente vestia sua armadura brilhante, montava em seu cavalo e partia em qualquer direção. Ele partia como? Em qualquer direção. Gravem isso. Tão ávido estava, na verdade, tão ávido, que algumas vezes cavalgava em várias direções ao mesmo tempo. O cavaleiro tinha uma esposa fiel, como eu já falei para vocês, e um filho muito bonito, chamado Christopher. Com o passar do tempo, o cavaleiro tornou-se tão enamorado de sua armadura que nem mais se importava em tirá-la, como já disse para vocês. Pouco a pouco, sua família se esqueceu de sua aparência. Juliette dizia para o filho: olha, meu filho, aquela foto em cima da lareira é seu pai. Porque ele não tirava sequer o elmo para jantar com a família. Então, a gente está diante de um aspecto da psique, da estrutura da psique, chamada persona, um arquétipo. A persona é uma máscara que eu coloco, você coloca, todos nós colocamos para entabularmos as nossas relações. Ter uma persona ou várias personas não é ruim. É inclusive importante. Porque você não pode, a todo momento, desvendar-se para qualquer pessoa. Então, faz parte, inclusive, de um certo equilíbrio, de uma certa saúde mental, você usar as suas personas. Eu queria vir para aqui para conversar. Deixa eu ver se o fio vai. Então, uma persona... Presta não. Deixa eu vir para cá. Nós usamos uma persona, por exemplo, para trabalhar. Eu não posso, você que é militar, que eu sei, que sua esposa apaixonada botou uma foto no Facebook e eu vi. Você, certamente, no quartel,
Você tem uma forma de se conduzir que é característica do militar que está ali trabalhando. É a persona que ele incorpora quando ele bota a farda. Mas imagine se você não tirasse a farda nunca. E se você achasse que sua casa é um quartel. Certamente não é assim. Com certeza você pendura. Eu não sei não, tem alguém aqui rindo, dizendo que mais ou menos assim é. E você pendura a sua farda e que você vai viver outras formas de se relacionar. Mas ocorre que, muitas vezes, nós deixamos que a persona fique fixada em nós. E eu posso passar uma vida inteira distante de quem eu sou, do meu si profundo, simplesmente correndo de um lado para o outro, vestido na minha armadura de prata, porque assim eu sou justificado socialmente. As pessoas me admiram, as pessoas gostam da minha produção intelectual, por exemplo, ou do meu trabalho lá no quartel. E aí eu sou aquela pessoa que eu apresento para o outro. Então eu construo uma identidade assentada na persona. Mas a persona é um dos arquétipos da psique. Eu não posso ficar nela. A persona, ela é toda estruturada no ego. É a parte mais superficial de mim. E se eu perco todos os anos da minha preciosa reencarnação sentado numa persona, ou em mais de uma, eu retorno ao mundo espiritual com a sensação de tempo perdido. Eu não fiz o que eu devia fazer. Então, Marlon Reichdahl, que é um psicanalista, ele faz parte do grupo que estuda a psicologia profunda de Joana de Angelis, das obras de Joana de Angelis, ou Joana Lee. Vocês sabem que são 17 obras, todas aprofundando estudos de Joana na psicologia analítica, base junguiana. E Marlon Reichdahl é um desses psicanalistas. Então, neste livro aqui, ó, Refletindo a Alma, ele diz: há um eu que reconheço, aceito, admiro e mostro a todos. E um não eu, uma parte que não aceito, que recrimino, que julgo, condeno e escondo de todos. O grande problema das máscaras não está no uso que fazemos dela, como dizemos. As máscaras são importantes nos processos relacionais. Elas são, inclusive, civilizadas. Elas nos ajudam nas relações mais civilizadas, a sermos polidos. Mas eu tenho que ter consciência da minha persona naquele momento. Eu tenho que saber que eu estou na persona e fazer o uso necessário. E não deixar que a persona cole em mim, como o espírito de um magistrado com quem tivemos a oportunidade de conversar. Há alguns anos, ele desencarnou, ele não deu conta do seu desencarne, tão fixado na persona de magistrado que ele estava. Estava ali. E o que ele via na frente dele, e eu vou dizer a vocês por que que isso é possível, eram os autos. Ele estava desencarnado e ele não percebia que ele tinha desencarnado. Ao desencarnar, o seu psiquismo, fixado na sua persona de juiz, o atraiu para o fórum. Dá para entender?
Então, Emmanuel, ele diz que o Espírito está onde está o seu quê? Coração. Onde está a sua emoção. Para aquela pessoa, para aquele irmão nosso, que enquanto encarnado foi magistrado, e que se estruturou todo ali, inclusive em termos de relações de poder, porque é muito difícil ter poder e não se equivocar. E não deixar, é uma das provas mais difíceis, é o poder. Antes pobre, numa casa de taipa. Porque as possibilidades de autoilusão são muito grandes. Que é o caso desse amigo nosso. Então, ele via os altos. Então, ele chegou, a médium deu passividade e ele começou a falar assim: eu estou aqui com os seus altos. O meu. Era o meu. Eu sei tudo que você fez. Eu fiz. Eu devo ter feito muita coisa ruim mesmo. Aí eu disse: você está vendo aí meus erros? É, meu irmão, realmente, eu errei muito. Eu tenho certeza que eu fiz muita coisa errada. Leia aí, por favor. Eu, por intuição dos benfeitores, eu pedi que ele lesse. Aí ele lê os crimes. Cada coisa horrível. Só que era ele. No final, não era eu. Era ele. Nos autos, o nome dele. E ele achava que eu era um réu, entendeu? Quando eu estava na frente dele. Ele achava que eu era um réu e que ele estava numa audiência. Veja como é grave. E com muito amor nós o abraçamos, o acolhemos e dissemos: meu irmão, ele: não, eu não posso ter feito isso. Meu irmão, não tem problema, foi há muito tempo. Porque ele estava fixado na persona. Entendeu? Eu acho que este exemplo, ele funcionou, não funcionou um pouco? Para vocês entenderem o que é esse arquétipo da personalidade. Vamos usar um exemplo agora dentro das questões da afetividade e da sexualidade. Por exemplo, eu posso reencarnar, nós sabemos que o espírito em si, ele não tem sexo. Está lá no livro dos espíritos. O espírito não tem sexo, sabia disso, né? Então, se você for muito machista, muito macho, é candidato a reencarnar como mulher. Para ter uma experiência na condição do feminino. Inclusive, isso acontece. Nós reencarnamos nas duas polaridades. O outro já ficou nervoso ali. Nas duas polaridades, porque as duas experiências, os dois polos, o ânima e o ânimos, trazendo em Jung novamente, são importantes para o nosso crescimento espiritual. Mas pode ocorrer de eu reencarnar num corpo físico que não está compatível com minha psique. Porque se o espírito em si ele não tem um sexo definido, poderá o espírito escolher psiquicamente uma polaridade. Ele se sente bem naquela polaridade, não sei se você está entendendo. E por mais que ele tenha um corpo masculino, se ele tem a psique feminina, esse corpo masculino não é capaz de transformar essa psique. Porque ele tem isso, ele escolheu a vontade dele, ele prefere. E vice-versa. Então, imagina uma pessoa que reencarna nessa condição e que renasce numa família extremamente repressora, o que não é raro. Por exemplo, uma família de determinada doutrina neopentecostal. E aí ela aprende que isso é pecado, que isso é coisa do demônio. Desde pequena ela vai se autopunindo, ela vai construindo um autoconceito depressivo. A escola não o aceita, a sociedade não o aceita, a religião não o aceita. Então ele, para se defender, o instinto de defesa, está lá no livro dos espíritos, ele cria uma persona. Isso pode ocorrer. E ele começa a perseguir os homossexuais.
Entendeu isso? Ele não consegue aceitar o que há nele, o que ele é, exatamente porque o processo de convivência na sociedade é muito difícil. Ele desenvolve essa persona e ele se transforma na sociedade o maior combatente do homossexualismo. De forma que todas essas pessoas que estão por aí combatendo o homossexualismo, elas são, em tese, em potência, homossexuais. Digo isso sem medo nenhum. Porque se você vive a sua afetividade de forma equilibrada, você está bem, seja homoafetivo, seja heteroafetivo, você está nem aí o que as pessoas estão fazendo. Você diga, meu irmão, seja feliz, amém. Você não vai tentar destruir o outro e perseguir, porque nesse movimento, todo o ego, a estrutura do ego está dominando a pessoa. E a máscara fixou. Então ele se transforma num moralista, que na verdade é um falso moralista. Bem falso, viu? Não é chocante isso? Então nós temos várias pessoas, por exemplo, os espíritas têm uma persona ótima, pessoas do bem. São pessoas do bem. São anjos, os espíritas, que quando desencarnarem, abrir-se-ão os pórticos dos céus, porque trabalharam no Peixotinho, no Cáritas. Tem muito espírita com esse auto-engano. Que bastou, que chorou muito. Tem os trabalhadores da sopa do Peixotinho estão aqui. Estão achando que só pegar a cebola, descascar e chorar lá para fazer sopa para os pobres, é um ser iluminado. Isso é uma persona, é a persona do espírita. Aí a pessoa trabalha 20, 30, 40 anos numa casa espírita, desencarna, com alguns méritos, sim, porque, afinal de contas, você fez a caridade, você ajudou, mas você continuou a mesma peste. Você voltou a mesma criatura preconceituosa, invejosa, ciumenta. Você não fez a jornada heróica. Então, a gente tem sempre dito que se você já é espírita 3, 4, 5, 6, 7 anos, 10, 20, e ainda não ficou extremamente incomodado com você mesmo, se você não entrou em crise com a sua pessoa, você não está entendendo. Você está na persona. Por isso a gente chamou o cavaleiro para nos ajudar. Porque existem várias personas. Tem a persona da mãe boa. Eu sou uma mãe tão preocupada, tão boa. Na verdade, é dominadora, controladora, mas é uma boa. Eu me dedico. Aí ela olha para você e diz assim, eu sou uma mãe que dê a minha vida por você. E ela conta, inclusive, quanto gastou, ela passa na sua cara. Ela é boa. Na verdade, é uma relação de troca. Tem várias pessoas. Tem a do espírita bonzinho, tem a da mulher frágil, fraquinha, doentinha. Já viu essa? Oh, meu Deus, eu estou sempre precisando que cuide de mim, de um braço forte. Nada contra seu braço forte. Teu marido vai dançar aí hoje. Nada contra esse braço forte. Mas... porque ali, na condição de mulher frágil, eu me justifico, eu não preciso me esforçar, eu não preciso fazer meu movimento de autoencontro. Mas como diz meu filho Pedro, a vida esbofeteia. E você bota a persona, mas a vida vai lá aí e você vai ter que encontrar. Então o espiritismo é isso, é coisa para gente fraca. Espiritismo mesmo é uma doutrina de coragem. E você vai virar o espelho para você. E aí, então, o cavaleiro, ele passou a dormir, a jantar com aquela armadura, porque ele adorava aquela armadura.
E Juliette começou a se incomodar. Ela começou a dizer: eu não suporto mais essa armadura. Ele ia abraçá-la, machucava os ossos dela. Ele ia beijar o filho, não conseguia. E Juliette começou a dizer: você precisa tirar essa armadura. E ela arengou tanto com ele, que ele disse: tá certo. Só que quando ele foi tirar a armadura, ela tinha se fixado. O elmo não saía. Só, inclusive, a viseira que antes ele levantava para se alimentar também não. E Juliette precisou amassar a comida e começar a dar pelo furinho da viseira. Ele não conseguia mais tirar. E ele ficou desesperado, porque agora ele tinha que tirar e ele não conseguia tirar essa danada, essa armadura. Então ele foi para o ferreiro. Chegou lá no ferreiro, a primeira coisa que fez foi pisar no pé do ferreiro. Porque é assim, porque quando você está com a sua armadura, você fere muitas pessoas e não nota. Você não sente que está ferindo as pessoas. Ah, me desculpe. E ele vivia pedindo desculpas. Você é uma pessoa assim que vive pedindo desculpa? Está sempre pedindo desculpa aos outros. Quem sabe não é a sua armadura. E aí o ferreiro, ele disse: bata para tirar. E o ferreiro estava com a raiva danada, porque ele tinha pisado o pé, bateu com o martelo e não conseguiu. Eu vou vir no outro dia, acho que é porque eu estou cansado. O ferreiro disse: venha de manhã cedo que eu vou tentar tirar. Bateu com toda a força, não conseguiu. Uma semana inteira tentando tirar aquele danado daquele elmo e soltar aquela armadura, e não conseguia. Ele estava desesperado. Juliette achou que ele não tirava de propósito. E ele então vai, segue atrás de um caminho, de uma forma de ele se livrar. Ele vai falar com o rei para ver se o rei diz para ele como é que ele tira essa armadura. Só que quando ele chega no castelo do rei, ele encontra o bobo da corte. E o bobo da corte diz para ele que o rei tinha ido para uma cruzada. Ele disse: meu Deus, como é que eu vou fazer para tirar essa armadura? Eu preciso tirar essa armadura. E o bobo da corte disse: bem, se você não é uma triste visão, nem todo o seu poder pode mudar a sua condição. Porque ele era o mais valente cavaleiro do reino. Será que apenas, diz o bobo, apenas uma vez você poderia levar a... Ah, não, ele que diz ao bobo. Levar a sério os problemas de alguém? Você contaria uma diferente canção se fosse você que estivesse entalado aqui dentro dessa armadura? E o bobo diz: estamos todos presos em algum tipo de armadura. Apenas mais fácil de encontrar é a sua. A sua está bem evidente. Mas estamos todos presos em algum tipo de armadura. Ah, era tão bom que você estivesse... Eu tive o trabalho de sair atrás de cavaleiros medievais com armadura, para vocês verem. Mas não está dando. Eu posso depois dar esses slides para vocês. E aí, então, o bobo diz para ele que havia uma pessoa que poderia ajudá-lo. E essa pessoa era um mago chamado Merlin. E que este mago estava na floresta escura. Cavaleiro, existe alguém que poderá ajudar a trazer seu verdadeiro eu para diante do olhar? Você conhece alguém que poderá me tirar essa armadura? O mago Merlin, você precisará encontrar. A morada do sábio fica nas florestas escuras. E aí ele começa a jornada. Ele vai para a floresta. Vamos falar da floresta? A floresta, ela é o inconsciente. É uma imagem arquétipa que significa esse mundo interior. Então, quando o bobo da corte diz: vá em busca do mago, em busca da sabedoria,
na floresta escura, ele está dizendo para o cavaleiro olhar para dentro de si mesmo. Entrar na floresta escura. Quantas vezes nós não conseguimos parar, meditar, fazer silêncio para entrar um pouquinho dentro da gente? Vou dar um exemplo. Conversei há pouco tempo com uma moça que ela tem uma moça da minha idade, minha faixa etária, uns em perto de 50, pertinho. E com os filhos crescidos, e naquela fase em que os filhos vão ficando cada vez mais autônomos, graças a Deus. No caso específico dessa moça, a filha foi morar em outro país para fazer um curso, e o filho noivou, mas noivou escondido. E a partir desse momento, dessa decisão que o filho teve de noivar sem fazer uma festa, sem e já chegar noivo, ela começou num processo de mágoa e de ressentimento profundo. E aí ela segurou a ponta de um cabo de corda, aquele cabo, e a nora outro. Aí começou o cabo de guerra. E quando ela veio falar comigo, ela falava da nora, porque era uma pessoa que tinha destruído a família dela. A família dela era unida. Então, todo o problema estava onde? Aqui, ó. E se você ouvisse, realmente, essa menina é a usurpadora. Você viu aquela novela mexicana, La Usurpadora? Era a nora. Era isso que ela estava apresentando e era esse o sofrimento que ela trazia. Então a gente começou a conversar com ela. Mas me diga uma coisa. Será que é por causa mesmo dessa menina que você está assim? Comecei a conversar, a fazer perguntas. E ela, numa linguagem bem pernambucana, se arretou comigo. Por quê? Porque eu não estava aderindo à tese de que a nora é que era a criminosa da história. Pelo contrário, eu estava fazendo perguntas, levando ela para a porta da floresta escura. Levando. Bora, filha, olha, será que é a nora ou teu medo dessa fase da vida? Aí ela dizia, eu sou uma mãe muito cuidadosa. Isso eu não tenho dúvida que você é. Mas agora você não está sendo convidada mais a exercer esse papel como você exerceu. Você vai ter que buscar outros sentidos. Mas eu posso ter passado a minha vida toda cuidando dos meus filhos sem olhar para mim. Sem me analisar, sem me perceber. E agora que o menino escolhe outra, eu me sinto traída, não é? E aí a gente tentou, com muito amor, conduzi-la para essa verdade. Se intrigou. Vou-me embora dessa casa espírita que não presta. Gosto dessa casa espírita, não. Eu não gosto porque eu pensei que ia falar com o espírito e estou falando com você. Isso acontece direto no atendimento fraterno. Que a pessoa acha que um espírito vai baixar e que a gente vai dizer... E o espírito vai dizer o que ela deve fazer. É a armadura, é a conduta infantilizada ainda. Mas quando chega lá no atendimento fraterno, que encontra essas reles mortais, eu, Eurídice, Eurídice trabalha no atendimento fraterno lá, a gente diz, pode falar. Tem gente que vai embora e não fala. Oxe, eu vou embora, eu vou falar contigo. Quem é você? E quando a gente começa a levar a pessoa para essa percepção, conduzi-la para as portas da floresta escura, dizendo, entra, entra aí. Descobre a causa real da tua dor. Por que tu estás sofrendo? Por que tu estás assim? Não é a nora.
são as emoções que você precisa encontrar. E assim, o cavaleiro, como não tinha mais para onde correr, porque eu digo para vocês, meus irmãos, que se ele tivesse um jeito de tirar aquela armadura, ele não entraria na floresta escura. Até rimou. Ele só entrou e cavalgou com coragem, porque não tinha jeito, igual a gente, nos processos existenciais. Então, a gente abre aspas um pouco, o espaço para falar sobre a depressão. O que é a depressão? Joana de Ângeles diz que a depressão é quando ocorre o processo depressivo, quando o espírito ele não tem mais saídas das suas fugas, dos seus escapismos. Ele vai ter que se encontrar, fazer a jornada heróica. Processo depressivo é um processo de saturação de fugas do si profundo. E dói mesmo. Dói fisicamente. Adoece. Então, a palavra depressão, ela vem do francês déprimer. Quer dizer, uma pressão para baixo. É assim que o depressivo se sente. É real. Não adianta você dizer, olhe como está lindo esse céu, o dia hoje foi lindo, não foi? Que mal lindo, ele não está vendo o céu. Ele não percebe a tonalidade do mar, porque é um transtorno de afetividade. Transtorno de afetividade quer dizer como a realidade afeta o outro. Então, se o mar lhe afeta, se o mar azul te afeta ao ponto de te acalmar, te acerenar, ele não consegue. O mar não afeta o depressivo assim. Ele não consegue nem ver. Então, não adianta abrir a cortina e dizer, levante-se que o dia está lindo, ele vai querer matar você, porque ele não está conseguindo. Escute essa música, veja que música linda. Ele não está captando as notas como você está captando. Mas é exatamente esse momento que o cavaleiro está. Na depressão, ou você vai ou você vai. É uma doença do espírito. Tanto que, quando a pessoa desencarna, se desencarna depressivo, num plano espiritual, ela se encontra depressiva do mesmo jeito. Diferente em outros transtornos. Transtornos de personalidade, por exemplo. A esquizofrenia é um processo expiatório, um processo kármico terrível. Mas ao desencarnar, vivendo essa expiação, o espírito ele não é esquizofrênico. Ele vai reequilibrando. Já a depressão, não. Porque a depressão é o espírito que é depressivo. O espírito é que está doente. É preciso cuidar do espírito. É preciso fazer a jornada heróica. Pergunta? Entendi. Então, na verdade, não é uma depressão mesmo. Uma depressão que manipula, a pessoa manipula a família. É um condicionamento daquela pessoa. Mas a doença mesmo, gente, a depressão é uma coisa muito séria, grave. Inclusive, a pessoa pode morrer. A pessoa perde a vontade de comer, ela perde a vontade de sair à rua, de trabalhar. Inclusive, casa espírita nenhuma ouse tratar o depressivo só com tratamento espiritual. É preciso de medicação. Tratamento médico, psicoterapia e tratamento espiritual. Mas vamos avançando. Entrar na floresta escura. Fazer a jornada heróica. Olhar para o seu mundo interno. Encontrar você. Então, a floresta escura, ela é o inconsciente. Iris e Note, que é faz parte desse grupo de psicanalistas, nesse livro Espelho da Alma, ela diz assim, Jung costumava dizer que um processo profundo de autoconhecimento
exige de nós três qualidades. Então, vamos todos nos colocar diante da floresta escura, né? Para isso, eu preciso de coragem, persistência e humildade. Sem coragem, eu não saio do lugar. Eu continuo nos meus processos, inclusive sofrendo. É o que faz uma mulher que é agredida fisicamente, psicologicamente por um homem, permanecer num casamento. Ela tem uma autoestima, uma mais-valia baixa. Então ela se pune. É preciso coragem para encontrar essa verdade aqui. Afinal de contas, eu só tenho um algoz porque eu permito que ele me fira. Aquele ali, ele só me machuca porque eu consenti em estar ali. Porque eu, particularmente, está para nascer o homem que vai puxar um fio de cabelo meu que eu não admito. O homem, a mulher, qualquer um. Eu me defendo na hora. Eu me amo. Eu lembro, eu tinha isso, isso eu sempre tive, essa autoestima. Por causa do amor essencial que recebi, de painho e de mainha, dos dois. Muito amor, muito bem nutrida, consegui enfrentar várias coisas. E ainda estou enfrentando. Mas, eu lembro que eu tinha 22 anos, eu era professora de um grande colégio, ensinava língua portuguesa e literatura. E eu cheguei na sala dos professores com as provas dos alunos, botei na mesa, e eu lembro que eu estava com a saia lápis, aquelas saias, aquelas ombreiras horríveis, nunca mais usemos aquelas ombreiras. Ô moda triste, menina. E ainda botava uma meia calça. Pensa na coisa jegue. A moda da minha juventude era muito feia. Volta a moda dos hippies e não volta da gente, que era feia demais, viu? A minha, né? E aí, quando eu coloco as provas em cima da mesa, o professor que estava aqui, por baixo da mesa, colocou a mão nas minhas pernas. E fez um movimento de carícia. Eu peguei o meu pé, tinha 22 anos, levantei o salto, mirei no pé dele e com todas as forças que Jesus me deu na perna esquerda, eu furei o pé dele. Que violência, Nani. Defesa. Ninguém vai tocar em mim dessa forma, sem o meu consentimento. Até hoje ele vira a calçada quando ele me vê. E vire mesmo. Eu não aceito, porque eu me amo. Ninguém vai me ferir sem o meu consentimento. E nem com consentimento que eu não vou consentir. Então, é importante você perceber que muitas vezes você está envolvido num processo de violência e de punição por causa da sua psique. Mas é melhor dizer que existe um algoz. O marido que não presta, eu estou tão sofrida porque esse meu marido fica contando tudo que o traste faz. E quando ela conta, e você, aí você diz, meu Deus, que coisa, você é tão sofrida. Aí você diz, vamos ali na delegacia, vê se ela vai. Vamos denunciar? Não. Porque a condição de vítima é uma persona, é uma arma dura. Então é preciso coragem para sair dessa estrutura. Clarice Lispector, no livro A Paixão Segundo GH, eu ousei ler esse livro com 18 anos, quase enlouqueço. Eu já li umas três vezes. É um livro, é o fluxo da consciência. E aí ela tem uma passagem desse livro que ela diz assim, estou procurando, minha terceira perna, cadê? Que fazia de mim um tripé estável, mas que me impedia de caminhar. É isso aqui. Estou aqui com minha armadura, ela é linda, todo mundo me admira, mas com essa armadura eu firo as pessoas.
Meus relacionamentos afetivos estão fragilizados. Então Jung dizia que era necessário coragem, persistência e humildade. Humildade. Você lembra daquela mãe que eu ia dizendo para ela: não, filha, problema não é a nora, que ela não gostou, se entregou de mim, foi embora. Porque ela precisa ser humilde para aceitar a verdade. Coragem para relativizar o ego. Que ego, nesse exemplo da mãe, em conflito com a nora, está funcionando aqui? O ego de que é uma mãe perfeita. Ela não queria aceitar que ela estava, que o filho noivou escondido, exatamente por ser ela extremamente controladora. Porque o que faz um filho noivar escondido? Não querer pitaco. Não, mas foi ela que fez a cabeça dele. Ela dizia assim: ele fez a cabeça dele. Ela enfeitiçou, disse isso mesmo. A menina é poderosíssima. Mas não é. O menino noivou sem a família saber, por causa da conduta afetiva e invasiva dela. Mas essa verdade era muito dolorosa. Ela não tinha ainda, mas ela vai ter. Ela vai ter um dia. Porque eu tenho certeza que... Lembra do semeador? O semeador saiu a semear. Que Jesus fala que a semente é jogada em qualquer terreno. A semente foi jogada. Um dia ela vai pegar essa semente. Então é preciso humildade. Coragem para relativizar o ego e duvidar do que achávamos que éramos. Persistência para seguirmos por uma estrada que não sabemos ao certo aonde nos levará. No caso da mãe, que estrada é essa? Eu vou ser esposa aqui, eu e meu esposo. Meus filhos saíram de casa, agora eu vou ter que olhar para ele. Que eu não estava olhando, cuidando dos meninos. Agora eu vou ter que olhar a criatura. E é exatamente isso que eu não quero. Eu não quero olhar isso. Eu não quero me defrontar com a minha relação. Percebe? Ou então eu não tenho um esposo. Agora eu vou ter que construir significados para a minha vida, outros sentidos, outras coisas. Mãinha, quando casou, encaminhou 5 filhos, foi evangelizar na casa espírita. Primeiro deprimiu. Não diz a ela que eu estou contando isso, não. Primeiro deprimiu porque não tinha mais que trabalhar, 3 expedientes. Eu não sei como a gente se criou. Porque mãe trabalhava 3 expedientes. E ela não tinha mais que trabalhar, não tinha mais menino para cuidar. Estava todo mundo bem. Ela ficou abalada. Porque a vida pedia uma ressignificação. E essa depressão, ela é super saudável. Como é que você diz que uma depressão é saudável? Porque está pedindo um movimento. E ela soube fazer. Ela foi para a casa espírita, sempre foi espírita, nasceu em família espírita. Eu tive essa sorte de nascer em família espírita. Joga doida logo no espiritismo, desde cedo, para nos encaminhar. E aí, ela foi evangelizar. E começou evangelizando, sempre foi professora. Naquela época, ela fez o magistério, foi a primeira formação. E depois ela pegou todo o conhecimento dela de projeto, de música, de tudo, e fez o quê? Vocês viram? Vocês viram aqui? É o fruto da ressignificação. Isso é só uma turma. São 170. Um trabalho fantástico. Quer dizer, é isso que Iris disse. Persistência para seguirmos por uma estrada que não sabemos ao certo aonde nos levará. Humildade para encontrar a sombra. Chegou a palavra sombra, que eu quero falar dela. Confrontar e nos reconciliarmos com ela. Só assim poderemos ouvir o chamado de Jesus. Qual é o verdadeiro chamado de Jesus? Não é dizer: venha que eu te salvo, não. Tire da sua cabeça que a proposta do Cristo não foi de fazer por nós o trabalho que é personalíssimo. Queres me seguir? Toma a tua cruz e me segue. O
que é a cruz? A cruz é toda essa carga aflitiva que nós trazemos para a nossa própria vida. Foi você mesmo que atraiu. Toma a tua cruz. E quando ele diz toma, isso é psicológico. Quer dizer, para de achar que é o outro, que é por causa do outro. É a tua, é tua, e no sentido mais profundo, foi você que construiu essa cruz. Esse madeiro, foi você o artesão. Esse pronome possessivo aqui é extremamente profundo em termos psicológicos. Não é tua porque alguém colocou, não. É tua mesmo. Você é o artesão. Toma tua cruz e me segue. Quando ele diz segue, é seguir a ética profunda que ele apresenta. Jesus é ética, é ethos. Você ainda está pensando um Cristo em cima de um altar? Esse é o Cristo que você ainda está vendo? Você não entendeu que ele é uma proposta psíquica de conduta? Senhor, quantas vezes deve perdoar? Quantas vezes, Senhor? Pedro, que é o mais parecido, né? Pedro super parecido com a gente. Pedro faz as perguntas idiotas que a gente faria se estivesse diante de Jesus. Pode pegar o evangelho que você vai encontrar toda a pergunta que era que a gente faria, é Pedro que faz. Senhor, quantas vezes devo perdoar? E aí Pedro imaginou um número, achando que era muito. 7. 7 vezes. Mas eu tenho certeza que ele estava pensando que perdoar uma já era demais. Aí Jesus diz, não, Pedro. 70 vezes 7 vezes. 70 vezes 7 vezes. Cada ofensa. Infinitamente. E me diga, se o perdão não é toda uma proposta de saúde mental. Você já sentou junto de uma pessoa que guarda ressentimento? Veja como ela é. Ela fica feia. Ela remói. Ela toma 2 taças de vinho, começa a contar, a tecer o rosário das tragédias. Ela já viu? Não toma 2 taças de vinho e fica alegre conversando, não. Ela fica remoendo, aquele bebo chato. Ninguém aguenta. Exatamente porque não adquiriu a leveza do perdão. O perdão é terapêutico. O perdão é reestruturante. E se você prestar atenção, toda a ética do Cristo, inclusive quando ele não falava ou quando ele estava curando, é toda uma proposta psicológica. Os 10 leprosos olhando para ele de longe, dizendo, mestre, filho da casa de Davi, tende piedade de nós. Aí ele olhou para os 10 leprosos e os leprosos, mestre, filho da casa de Davi, curai-nos. Vão até os sacerdotes, apresentem-se, vão até a sinagoga e apresente-se aos sacerdotes. Os 10 foram. Interessante que Jesus, se ele piscasse só o olho direito, ele só piscando assim, aliás, ele não precisava nem piscar, só olhar, o magnetismo dele curaria aquelas chagas. Não é verdade? Mas ele disse, vá até os sacerdotes. E à medida que eles andavam, eles iam ficando curados. E quando chegaram na sinagoga, estavam totalmente curados. Se um deles tivesse dito, eu não tenho coragem, eu não tenho persistência, eu não tenho humildade de me apresentar chagado, não teria ficado curado. Veja como é poética essa passagem. Essa passagem ilustra o que eu estou tentando aqui passar. O movimento de luminescência, ele pede essas 3 atitudes o tempo todo.
E aí é que ele diz aqui, ó, inclusive Íris fala disso, ó, humildade para encontrar a sombra, confrontar e reconciliar-se. E assim poderemos ouvir o chamado de Jesus: quem não toma sua cruz e não segue após mim, não é digno de mim. Agora, não sei quanto tempo tenho antes do intervalo. Posso falar da sombra ainda? Eu vou começar a falar da sombra. Todo mundo respira, que esse negócio de sombra é muito forte. A sombra é o que está, quando você entra na floresta escura, você vai encontrar a sombra no seu inconsciente. São aquelas questões que existem em você que você não quer admitir. Você não aceita que existe aquilo dentro de você. Eu vou dar o exemplo da inveja, que é uma emoção. Que é um sentimento, desculpem, um sentimento. Qual a diferença entre emoção e sentimento? Se eu saio na rua e alguém me aborda para me assaltar, eu vou tomar um susto. E aquilo vai me imobilizar, eu vou sentir uma raiva daquela pessoa, não é? A raiva é uma emoção. O ódio é um sentimento. A emoção, ela é atávica, é instintual. O sentimento é aqui, ó, é cognitivo. Eu escolho. Eu escolho odiar. Eu cultivo o sentimento. Isso quer dizer que eu estou usando o meu livre-arbítrio ali. Então a sombra é aquilo que está dentro de mim que eu não quero admitir. Afinal de contas, eu sou espírita, eu sou uma pessoa do bem, né? E como é que eu posso ser uma pessoa invejosa, né? Não, isso não combina com o espiritismo. Kardec ensinou que a gente não deve ter esse tipo de sentimento, né? Não. Mas eu não aceito a inveja, e na base da inveja está uma mais-valia baixa, uma autoestima baixa, uma estrutura de ego fragilizada. Então, quando eu vejo o meu irmão brilhando, fazendo alguma coisa que se destaca, eu fico tão incomodado lá dentro de mim. Eu sou espírita, mas mentalmente eu tenho vontade de botar o pé para aquela pessoa cair. E quando acontece algo com a pessoa de ruim, eu faço: oh, meu Deus, coitado de fulano. E por dentro, bem feito. Mas não quer aceitar isso. Está lá. A sombra, se você é inconsciente dela, ela aparece de todo jeito. Quer você esteja consciente ou não. Ela vai aparecer numa doença somatizada, que você somatiza. Ela vai aparecer no tipo de relacionamento que você entabula. Eu sempre falo da minha amiga do dedo podre, o dedo que aponta podre. Porque tinha assim 4 rapazes, 3 ótimos e 1 péssimo. Mas ela vai direto no péssimo. Porque a sombra que está atuando são os conflitos internos dela. E eu sempre conto. Eu conto até porque ela já se curou, enfrentou a sombra dela, fez psicoterapia. Psicoterapia é utilidade pública. Ela fez psicoterapia e ela percebeu o mecanismo, o padrão repetitivo. Qual era o padrão? Ela sempre namorava rapazes socialmente inferior a ela. Nenhum problema. Nenhum problema você se relacionar com uma pessoa que é socialmente mais pobre que você, se você a amar mesmo. Mas, na verdade, ela se aproximava da indigência da pessoa. Não sei se você está entendendo. Do indigente. E aí ela ia, comprava roupa para ele, pagava tratamento dentário. Ela era tão útil para aquela pessoa. E ela cuidava dele, inclusive da família dele, arrumava a casa dele. Mas ela não está amando essa pessoa, ela está usando ele.
É a sombra que está atuando. Depois que o cara estava com os dentes arrumados, a casa pronta, o guarda-roupa todo ajeitadinho, ela enjoava. Deixei de amar. Porque nunca amou. São os relacionamentos sintomas. É a sombra atuando. Você estuda para concurso público, está sempre estudando, mas nunca consegue passar. Porque não consegue mobilizar a energia. Você está sempre boicotando. É a sua sombra atuando. Eu quero que vocês lanchem pensando nas sombras de vocês. Vamos lanchar. Quanto tempo? 10 minutos, viu, gente? 10 minutinhos, né?